E aí, jovens, aqui quem fala é o Tio Sam, e hoje vamos pra mais uma gameplay de Pokémon TCG Online, onde a gente trucou e agora ele vai ter que mostrar alguma resposta na mão. Gustavo Ada. Eu não concordo com essa gameplay, mas vamos lá. Ele tá errado e a gente vai provar pra ele que ele tá errado, porque a gente, quando viu esse peixe num Drops TCG, eu tenho certeza que todo mundo animou, muitas pessoas, o coração das pessoas se aquentou, viu aquele negócio wishy-washy. Esse é quase uma carta de Magic, entendeu? Dá mais um pra alguém, pá, dá aquele alvo. Ela dá mais 20 pro Wishiwashi GX, que era uma carta que é inútil. Ela só ficava em fichário. De repente viu o jogo, começou a jogar nos decks roll. Como que isso é uma coisa ruim? Isso só pode ser uma coisa boa, em nome do entretenimento. E hoje a gente tá aqui fazendo um papel social no Pokémon TCG, pra mostrar que o deck Wishiwashi God é bom pra um pro player. Eu ainda acho que a gente devia estar gravando Assalariados. Assalariados é muito pior do que isso. Se você quiser o deck de Assalariados, é um deck de Ariados com Salazzle. Ele é muito ruim. É o seguinte, ele tem vários ataques. Ignora tudo. Pensa só nesse ataque aqui, ó. Uma energia, revólver d'água, 20 dano. Alô, Bolsonaro. Uma energia de água, 20 dano e é isso. Acabou. Uma energia, 20 dano, 210 de vida. Aí tem esse peixe aqui, ó. Ele aumenta 20 vida e 20 dano. Então agora uma energia já é 40 para cada peixe desse que tiver. Então a gente vai trazendo vários peixinhos pequenos e vai aumentar o ataque do peixe grande. É isso, entendeu? É muito simples a estratégia desse deck. Acabou a estratégia do deck, inclusive. E aí o cara deu dano na gente. Poção máxima. Descarta a energia que tá nele, cura todo o dano, põe outra energia nele e pronto, show. Ah, tio Sam, esse deck tem que ter Machoke. Se não tiver Machoke, vai perder pra deck de Kingdra. Que? Nem existe deck de Kingdra direito. Mas beleza, vai ficar perdendo pra Tapu Koko, vai perder pra deck de Spread. Não vai, porque aqui a gente tomou o lugar do Rayquaza. A gente tá no topo do Sky Pilar. Sabe e aqui... Sabe quem mais também tá no topo? Ah. Assalariados, o melhor deck do formato. Previne todos os efeitos de ataque do oponente, incluindo dano causado aos pokémons do banco. Cara, que incrível esse estádio. Depois que a gente tiver trago todos os peixes pra campo, a quantidade de peixe suficiente, a gente pode trabalhar só com o Sky Pilar e a gente não toma mais dano no banco. Se o nosso oponente causa dano no banco, pode ser que ele nem cause dano no banco, a gente só vai passar o carro por cima dele. Pode ser algo também. E a gente vai com 3 macas de resgate pra ficar buscando os peixinhos de volta. O peixinho normalmente ele não anda de maca não, mas aqui nessas gameplay a gente vai pôr o peixe na maca, trazer ele de volta pra mão, ou se o cara matar 3 peixes ao mesmo tempo, a gente devolve 3 peixes pro deck e depois busca ele de novo. Coisas diferenciadas que vocês não sabem o que fazem, eu acho que é importante explicar a boia. A boia puxa um Pokémon de água, cura 30 dele, tipo, e é isso. Basicamente, e troca por outro. Então, troca um Wishiwashi grandão por outro Wishiwashi. E aqui a gente tem esse negócio que faz ou pega uma energia da. É uma maca de resgate de energia. Ou você pega uma energia básica e põe na mão, ou você pega 3 energias básicas e volta pro baralho. É literalmente uma maca de resgate de energia básica, né? Quanto que é o dano máximo do deck? É uma pergunta sagaz! E a gente vai fazer essa conta agora ao vivo com todos vocês, que é uma energia, vintão. 4 peixes, 100zão. É, faixa de escolha, 130. E aí a gente tem a farpa venenosa pra fechar aquele dano mágico. Que sempre que alguém bater na gente, esse Pokémon vai ficar envenenado. E aí não fecha dano nenhum, na verdade. O dano máximo dessa resposta à sua pergunta é 130, Guto. 150 em GX com Kukui ou 130? É, 130 com farpa em não GX. É. Isso. Muito bom, cara! É isso mesmo, Guto. Finalmente você entendeu então a estratégia do deck. Eu tô feliz que você entendeu e viu que o deck é incrível. Olha só, fora as Max Potions, a gente tem acerola pra ficar fazendo loop de peixe. Enquanto houver peixe, não haverá derrota. Fecha aspas. É esse o nosso objetivo com essa estratégia. E a gente vai tentar fazer isso e a gente vai conseguir, porque quem acredita sempre alcança. Ai, que péssimo. E aí, não se esqueçam, no Facebook, aqui ó, no link da descrição, tem o Facebook do Guto, pra você pegar coach com ele. Olha aí, lembra que tá tendo o International, é agora em novembro. Então pra você que quer treinar um pouco mais, chegar mais afiado lá no International, pegue aula com o Guto, hein? Não se esqueçam disso.
E o Guto, ele não é pessimista desse jeito na aula, não. Ele responde bem. Ele é mais animado. Se você quiser ir pro International de Wishwashi, ele vai te deixar ser o melhor jogador de Wishwashi. E se você quiser pegar coach do Guto, mas não tá tendo muitas oportunidades aí financeiras, nós temos... Ah, o padrinho do canal. Um dos padrinhos do canal vai ser sorteado com 2 horas de coach do Guto. E a gente também vai estar sorteando uma booster box da coleção mais atual, tá? Pra vocês. E também vai estar sorteando uma pelúcia do Darkrai de 20 anos. Muito em breve esse vídeo do padrinho que eu tô prometendo e não tô fazendo. Mas vai ter rolar. Talvez quando você estiver assistindo essa gameplay, ele já tenha até saído. E a gente começou com 2 peixes God. Caramba. Enquanto houver peixe, não haverá derrota. E aí? Por mim, baixa todos os peixes. Ah, baixa? É, por mim baixa tudo. Só não baixa outro GX, porque aí não tem espaço pros Wishwashinhos. Wishwashinhos. Esse deck é muito simples, só tem... Opa! Nossa, vamos atropelar! Nossa, vamos bater demais, meu Deus do Mano, céu. Mano, ainda vai ganhar esse jogo. A gente, obviamente, vai ganhar. Primeiro porque nada do Kiawi, ele faz Kiawi no T1. Pá, põe 4 energias. Sabe o que ele faz com Kiawi? Nada. Nossa, e esses mulligan, cara? Olha aí, que loucura. Ele começou de Lele! Que pena! Uma busca a menos pro Kiawi ali, né? Tomara que ele tenha Kiawi no T1 mesmo. Se não tiver... Mano, Eu queria dar só uma busca no meu deck antes, mas eu vou ter que dar o quê? É muita sorte, velho. Você tá de um deck de Wishwashi e na gameplay você ainda cai contra um deck de fogo. Aqui não é o deck integral, a gente não edita, a gente mostra sempre as gameplays e hoje aqui eu tô preparado emocionalmente pra vencer todas. A gente vai ganhar todas as gameplays desse vídeo. Se tiver oportunidade. Se tivesse jogando de assalariados, né? Se houver peixe, enquanto houver peixe, a gente vai ganhar. Galera, não se esqueçam, padrinho do canal, leia toda a descrição lá. Se o seu coração for tocado, se você achar que é uma coisa muito bacana de você apoiar, primeiro link na descrição. Vou continuar fazendo o trabalho aqui pra vocês, mas vocês vão estar ajudando e muito na manutenção do canal. Muito em breve vocês vão ver os sorteios aí, eu acho que vai ser uma coisa muito incentivadora. Na minha opinião, vocês deveriam participar, porque é bem foda, sabe? É, o plano ali de ganhos tá bem legal. E o cara baixou um Vila Pô, ninguém evolui aqui. Não me importo. O que ele baixou ali? Ah, é um Reshiram. É um Reshiram. E ele deu Kiawi no Reshiram. Acabou que o turn dele. Vermelhão não, o GX. Vermelhão, parabéns pra quem fez a tradução. Chama, é seu amigo. Você sabe quem é. Tira, joga fora o... Não pode jogar fora o Glad ainda. É, deixa o Kukui. Joga fora o Guzma e o Yacintia. Yacintia. Tá. Vishivashinho. Tem um Wishwashi no prêmio. Ah, pega um Vishivashinho. Pega um Magafafinho aí, o... Dá o Pau Pets. Eu tava esperando você falar, mas a escolha era óbvia. Ah, mas só tem 2! Pois é, eu fiquei aqui e falei, cara, o que eu tô fazendo na minha vida? Liga no Wishwashi. Eu liguei, não... Eu pensei, pô, será que ele quer que eu faça? Não, dá sentido, dali. Lilian? É, porque senão no próximo turno a Lilian fica mais fraca. Ah... Eu olhei, caramba, será que ele quer que eu... E aí, matou, né, quase. Nossa, tá longe de matar, na real. Não tá, não. Baixa. Sabe o que faltou nesse deck? Corda de fuga. Você quer que baixa na Pokébola ou baixa no estádio? Não baixa o estádio ainda. Porque vai que ele baixa o Salandit, aí ele já toma um daninho, pá. Tem que falar. A gente mata todo mundo, né? Queria te avisar. E aí, só bateu humildemente no nosso turno 1? Sei lá, 1000 de dano? Eu. Isso 110. É 110. Oh. Ouvi dizer que se fosse fogo, tinha morrido. A gente tem 270 de vida. Era essa informação que você queria? Era. 270. Acho que tá suave. Nossa, eu nunca torci tanto pra perder uma gameplay.
A gente não vai perder, não tem como perder, Guto. Enquanto houver peixes, a gente é imortal. Nada bate 270 de dano, não, Guto. Só se for aqueles Ultra Necrosma e Necrosma Duskmane lá, aqueles decks. Shaymin? Victini, perdão. Falando igual. Olha aí o Guzma, a gente ganha. Dá o Gradio, Gradio. Ah, bateu, morreu. É. 130! Dano máximo! Eu ouvi dano máximo! Dano máximo! Faltou o Kukui. Mas o Kukui é na próxima. Professor Nojeira. Meu Deus do céu, é muito foda esse deck. Quem ele baixar, eu tô matando. Só queria avisar isso. Ou não. Ele deu GX. Acabou o jogo. Mas eu vou dar o dano máximo antes. 300. Por favor, desiste antes de tomar o dano. Yes. Não! Não! Ninguém pode parar o Ishiwashi. A gente vai provar, mas na próxima gameplay agora. Olha aí! Goku, Pikachu, Léo. Nossa, ele tá de Rayquaza, que tem dano infinito. Não tem dano infinito. Eu vou mandar um sinal de fax pra ele que ele tá com um cara que é brasileiro. Eu pedi coroa. Olá, coração. Viu? Quem pede coroa sempre começa. Amigo, com essa mão aqui, vou te falar um negócio, viu? Tá meio longe de perder. Mano, eu duvido ganhar do Rayquaza com isso. Nossa senhora, então assiste. Não, só assiste. É muito óbvio. Olha aí, já tomamos até o Mulligan. Eu duvido. Não, pode duvidar então. Fica aí. Fica, Volt bate dos 300, velho. Não... Mas não tem spread, né? Que pena. Mas bate 300! Nossa, é muito dano que eu dou nesse bicho, liga, gente. Aí. Dá outra mão no pau, pé. Não! Ah, calma, amigo. Tá tudo certo. Dá outra wall no Brooklet. Pra comprar mais carta. Aí já baixa o quarto bicho baixinho. Como assim? Pra que eu vou perder essa outra wall? Eu gosto da outra wall. Não, dá mão. Outra wall em tudo menos no... Não, nem dá outra wall. Aí baixa o estádio e dá a Lilian. Tá ótimo. Não, é pra comprar duas a mais, pô. É que você não precisa pegar mais nada no estádio. Você abriu com um monte de Pokémon na mão. Então, mas eu só preciso de uma energia, Guto. Só uma Lilian, não? É, faz o estádio, Lilian. Pra 8, não. Mas guarda a Ultra Ball, porque, sei lá, a gente pode dar o Wishwash depois, não? Mas só tem um Pokémon no deck, fora o Wishwash. A gente não achou energia! Ai, não eu temos... Falei. Eu falei! Ai, calma aí, que tá tudo bem ainda. Tá tudo certo ainda, galera. Tá tudo certo ainda. Eu tenho um plano aqui. Eu... avisei. A gente vai comprar uma energia aqui ainda e vai dar certo. Passei não, calma aí. Tira o estádio. Tira os dois estádios. Tem duas energias no deck e 7 nos prêmios, você vai ver. Isso aí. Eu vou guardar minha energia porque eu não preciso baixar minha energia esse turno. É isso que esse cara tá pensando. Eu avisei. Tá suave. Ah, não, mas pô, é velho. É só uma energia. Não vai vir, bicho. Vai vir no top deck, Guto. Você não acredita no coração das cartas. Não. Nunca seria um jogador bom de Yu-Gi-Oh! Tá errado. Pô, já joguei Yu-Gi-Oh! Esse dia eu vi um meme muito bom, cara, do Yu-Gi-Oh! Com o negocinho dele, assim, ó, aquele disco. Acho que chama disco de batalha, aquele trem que ele anda no cotovelo. Ah, saquei, a pulseira enorme lá. A pulseira enorme, isso. E aí tinha um Goku deitado no chão, assim, depois de apanhar. Aí aquelas frases de joguinho de luta, que é tipo, quando um carinha venceu o outro, né? Aí tá naquela pose, assim, ele sempre fala aquela frase, tipo, ah... A minha filosofia é melhor do que a sua, eu te avisei. Algo desse tipo. Aí tá falando, tipo, o seu Ultra Instinct, sem noção, não é nada.
pareado contra o coração das cartas. Eu achei incrível essa frase, eu fiquei com ela assim, ela tocou meu coração. Fiquei emocionado. Eu não assisti Dragon Ball, mas parece que esse trem do Ultra Instinct é um negócio muito foda no, do Goku. Não, eu assisti isso. Do Torneio do Poder, pá. Então, mas parece que o Ultra Instinct não é nada. Perto, mano, do coração das cartas. Agora eu vou te falar, o meme é bom. Ah. É aquele do Bob Esponja com a carteira. Isso é meme bom, mano. Já viu? Não, o Bob Esponja com a carteira. Tá lá, sei lá, é... é... é que eu tenho que lembrar que é family friendly, não posso falar algumas coisas. Você consegue, eu confio em você. Tipo... ah, comprar açaí, 15 reais. Ele tá, tipo, o Bob Esponja desesperado. Sei lá, ele tá falando de terra, tá ligado? Falando que açaí tem gosto de terra. Aí tá o Bob Esponja com a... tipo, 0 reais. Aí tá o Bob Esponja felizão, tirando dinheiro da carteira, mó legal. Opa, que pena. Não tá dando muito certo ali pra galera do Rayquaza, não. Que pena, ele vai só dar um comprar uma energia. Pra 10, mano. Ele deu Gentis! Aê! Perdeu o doce raro, perdeu o reciclador de energia. Eu mano, gostei. Ele comprou 10 cartas. Eu comprei um Guzman. E aí? Claro que não, velho. Onde que eu vou perder isso aqui? Olha, eu falei, eu não sou senhor do tempo, mas eu sei que vai chover, tá chovendo. Chove em Goiânia! Ô, Guto, passar? Você não quer dar um Guzman nesse bicho? Mano, ele tem 10 cartas na mão, velho. Certeza que ele vai ter switch. E sem falar que se ele fizer 2 Vikavolt, ele vai te matar de Vikavolt. Então. Não se eu matar o Vikavolt antes. Cara, ele deve ter 10 cartas inúteis na mão. Ó, começou com a play mano, de quem tem 10 cartas inúteis na mão. Não dá. Olha aí, 10 altos, vai pegar um dragão. O que, que ele quer pegar um dragão? Me conta. Olha aí, perdeu ou deu mais? Pegou nada. Jogou 2 cartas fora, resumindo. Eu nunca vi alguém dar o destino do Rayquaza e não... ele já tá com 8 cartas e no aula, deu a Cynthia, tinha nada. Comprou nada, jogou 2 cartas fora, tinha nada. Vai continuar sem nada. Tal, eu nunca tinha visto. Vai comprar nada nessa Cynthia. Ó, ó o turno passando. Seu turno, sua vez jogar. Ó, ó, ó. Ó a mensagem na tela. Kaenima, olha aí. Olha o Kukui. Nossa, vou dar muito dano. Caramba, velho. Compra energia, maldito. Compra energia. Desgraçado. Passará. É isso aí. Aqui é, virou quase Magic. Mana vai, passo, passo. Que mana? Tô esperando uma ilha aqui. Vou comprar uma ilha muito em breve. Jesus. Ainda bem que você joga Pokémon de CG, né, Guto? Já pensou se você tivesse que explicar meme? Ah, vai. Ah, porque o do Goku com o Yu-Gi-Oh! Foi da hora. Esse foi bom. O do aquele Yu-Gi-Oh! Foi muito bom. Ah, que engraçado, meu. O do Yu-Gi-Oh! Foi muito top. Ah, tá. Caramba. E aí? Ah, Max Punch e Cynthia, né? Comprar minha energia aqui de Boax. Por favor, não venha energia, por favor. Ah, velho. Qual a chance? Fala eu sério. Eu tenho um prêmio pra dar a Gladion. Cara, e não tem nenhuma no prêmio. Pior de tudo é que não passará. Tem... não, calma aí. A gente sabe que não tem nenhuma no prêmio? Não, a gente não sabe isso, não. Eu vi no começo. A 7 tava no deck, é verdade. Tinha 7 no deck. Ah, velho. Que joguinho. Passará. No próximo turno também. Olha o Vikavolt. Não me importo. Ele vai jogar o Minato ainda pra fazer o Vikavolt. Minato. Sem Minato. Minato eu sou contra. Minato. Ah, não sei. Pô. Dá o Max Potion e Gladio pra ver se tem alguma coisa ainda que se salva nos cards, sei lá, no prêmio. Nossa, não... ah, tem a Cynthia. Cynthia da massa, amigo. Que tá suave. Suave. Tão suave quanto uma dose de Bezetacil.
Eu não sei, por que que você fala tanto Bezetacil? Mano, já tomou... Já teve que tomar Bezetacil, velho? Mano, eu tô indignado que eu não compro uma fucking energia de água, velho. Eu tô perdendo... Eu sem sentar, velho. Caramba, mano. Acontece, velho. Oi? Acontece. Não acontece não, mano. O bagulho injeção é na bunda, é isso mesmo. Não é pra te dar... Mano, eu não sentei por 2 dias. Por que que você não tomou um Dorflex só, velho? Oi? Um Dorflexzinho da amizade? Porque eu tava com a amidalite aguda. Eu tô tomando muito da Damage. Mas tá comprando Max Potion, hein, bicho? Max Potion eu tenho. Pô. Isso aí... Vou baixar isso aqui já. Pera aí, dá esse palpad aí, mano. Pega um supporters, que eu tenho certeza que... Eu vou baixar o Sky Pilar pro Rayquaza ficar mais em casa. Pega o... É, esses dois aí mesmo. É, pode ser esse aí. Cynthia. Cynthia pra energia, cara. Nossa, olha a energia aí. Ah, tá de brincadeira. Não. Manda com o Farpa pra frente. Obviamente, né? Pelo amor de Deus, ninguém aguenta mais. Ah, meu Deus! Você tá achando que a gente não vai dar dano nesse Rayquaza? Sério? O cara não tá achando que é dano deck de deckout. Mas nele, tá perdendo por deckout, viu? Eu não queria falar, não. 14 cartas já. Nossa, 210 já. Isso, compra a carta! Mano, ele, 13. Ele ainda tem um reciclador, velho. Um, porque ele descartou o outro. Ui, aí... Aí... Ó, oh, como vem. Suave, eu não morro. Sou imortal. Tem 290 de vida. Vou te... 290? Eu vou te falar que ele tá batendo 270 já. Então, mas deixa eu te falar. É, não morre, né? Choice Band, por favor. Liga a Choice Band, mano. Caramba, velho, é a primeira gameplay que eu tenho que fazer. Olha aí, nem bateu. Mano, pera. Puxa, o Vika. Não, não adianta, ele tem 4 Guzma ainda. Ah, dá Cynthia mesmo. Dá uma porrada aí. Não, calma aí, puxar o Vika Volt não é ruim não. Mas ele tem... Ih, ele tem só 2... É, puxa o Vika Volt. Não é ruim não, puxar o Vika Volt. Da hora essa play aí, eu curto. Sobe o Vishivaches. O bichinho? Bichinho. Olha o foda é que a gente não mata o Vika Volt, né? Não. E o Vika Volt mata. Eu não sei se foi uma play interessante, não. A gente devia ter dado dano nesse Rayquaza. Porque ele ficou com tanto medo de ficar poison que ele nem bateu, velho. Porque ele não precisa, porque no próximo turno ele vai te dar hit kill. Não ele vai tomar o poison de braço aberto mesmo? Tá tomando poison aí, ouvi dizer. E eu vou falar um negócio. Eu vou dar até Kukui no próximo turno, porque se eu comprar uma energia de água, eu mato. Mata não. Claro que eu mato! Ó, 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Não mata não, mano. Não, mas eu vou voltar o Wishwashi. Continua não matando. Ô, Guto, como assim, Guto? É 130 de dano, velho. Mais 20 do Kukui, mais 10 do Poison. 170. Mas aí depois morre. Mano, dá Cynthia. Na moral. Dá Cynthia. Ai, ai, ai. Falta muita energia nesse deck, viu? Putz. Ó, Maca. Veio tudo. Aí, veio tudo. Sabe qual é o pior? Acho que você tem alguma chance de ganhar com ele ficando sem energia. Eu tenho tanta chance de ganhar, você não tem noção. Tanta chance, também não, né? É muita chance. Eu tô morrendo já? Tô, né? Mas só dessa vez. Depois dessa vez eu não morro mais. Mais ou menos. Trouxe uma energia ali. Caramba, é muito, né? 3. Nossa, energia demais. Meu Deus, mas tem que contar. 6, 7, 8. Falta uma.
Não, falta duas. Não. Pra você morrer. Falta duas. Como assim, amigo? Eu morri tem muito tempo já. Não, o próximo. Ah, é. Eu tô morto. Outro Wishwash que eu tô falando. É, agora falta um pouquinho, falta nenhuma mesmo. Mas eu gostei dele ter batido com esse bicho aí, ó. Eu gostei, sinceramente, dele ter ficado coisa. Faz um Nogueirão da massa. É, Nogueirão. Sobe Nogueirão, plow, play, explain. Todas as energias do deck aí. Eu não sei se é Nogueirão não, viu? Tô com medo disso. Dá Nogueira, porque ele morre no veneno da volta. Então tem que pôr uma energia num Ashim. E toma. Ei. Viu? Sempre. Ele vai voltar esse bicho e não vai morrer, entendeu? Tá, ele vai recuar isso. Tudo bem, mano. E o que você tinha pra fazer a respeito disso? Aí, ó. Foi o último Guzma. É? Sim. Agora então, tem calma aí, tem que partir pro decaute, é. Acho que é melhor pra puxar o Vikavolt e... Ó, oh, já falhou o Vikavolt. Quanta energia ele tem no discard? Uma. Se puxar o Vikavolt, acho que você ganha. É, né? 6, 7, 12, é. É, mais ou menos. Tem que prezar uma energia ainda pra isso acontecer. Tem que prezar uma energia o Recycler. Opa, tô gostando. Você viu que ele deu Guzma e vai matar o bicho que ele não devia estar matando, né? É que ele não queria perder os Rayquazas. Sobe bicho baixinho. Bicho baixinho, bicho. Liga energia em qualquer Wishwash, dá a boia pra outro, só pra gastar carta, que tem que tirar Guzma no próximo turno. Tanto faz qual Wishwash. Só não sobe GX. Você tem dois Guzma no deck. Tirou. E bate 20. É meio irrelevante, pá. Né? Piu. Quantas energias tem o Rayquaza? 7, 7, 14? Sim, ele tem mais. Ele tem uma no descarte e uma no deck ainda. Eu já fiz a conta. Tá, mas ele tá com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Se ele tiver uma energia ou um recycle, ou o Recycler, você ganhou. Essa é a conta do milhão. A conta do milhão não era ganhar, não? Bater e matar e depois não morrer nunca mais? Você porque tá morrendo já. Se eu matar um Rayquaza? Ó, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tá morrendo sim. Você não tem mais todos os bichos baixinhos. Ah, mas eu trago eles, eu faço um milagre não. Do milhão aqui. Você traz... É outro momento que você vai trazer esses bichos aí. Nem bate. Ah, pode bater. Mas não faz. Mata, não. É, tanto faz. Ah, bate aí, então. Nem bate, velho. Não, deixa... Ah, nem bate. Mostrar pra ele que foi taticamente feito. Então. Se ele tiver, parabéns pra ele. É possível ele ter. Eu devia ter baixado o Wishwash. Ah. Ele tem dois feats. A gente perdeu essa gameplay aqui porque o Gustavo Ada não tinha skill suficiente pra fazer os cálculos corretos. Você que fez o cálculo errado? Se eu tivesse matado um Rayquaza e dado uma Cynthia, sei lá, e pegado os Wishwashzinhos de novo... Como você mata o Rayquaza e dá Cynthia? Cara, com a corda de fuga que tá faltando nessa lista. Ah, ele ia subir o Rayquaza... Ah, tudo bem. Claro que ele ia subir o Rayquaza. Você acha que ele não ia subir o Rayquaza? Ia subir o Rayquaza sem dano. Claro que ele ia.
Aí eu não ia matar ele, mas paciência. Olha aí, Uta Necrozma, as duas Bad Match. A gente tá aqui pra mostrar que a gente quase ganha. Mijumaru, sabe quem é o Mijumaru? Não. Eu acho que é o Oshawott. Hã? Eu acho que o Oshawott chama Mijumaru. Em inglês? E em japonês? Obviamente. Ah, tá. Nossa senhora, esse deck é muito deus, hein? Como que pode um deck ser tão bom? Tão bom! Não, o deck é muito bom, pelo amor de Deus. Sabe qual é o pior? É que a última partida você só não ganhou porque não tirou energia por muito turno. É lógico, velho. Teria acertado, teria feito o maior rolê ali. Teria sido supremo. Eu dei uma chance, né? Numa melhor de 3 ali, teria explodido o Rayquaza. Olha aí, gosto desse estádio. Tá. Olha a Lilia aí, pra 4. Lilia, cara. Todo mundo tá morrendo aí, ó. Ih, damages pra caramba. Deixa eu já ajudar esse cara aqui a me tornar o Wishwashi imortal. Ô, Guto, você sabe o que é imortal? Vou dar a Lilia, porque vai que eu compro a boia. Sem boia. Mas ninguém morre, não. Não. Meu Deus, o deck é muito bom, cara. O que, que o deck tá fazendo, velho? O melhor deck. Caramba. Pressão chama isso aí, viu? Sem K do outro lado? Pressão pra caramba, meu amigo. Mano, eu só quero que você fique com menos de 6 prêmios pra ele dar o GX e matar todos os bichos hoje. Como assim, velho? Sabe o que faz GX do bicho? Mas dá dano em todos? É, né? 6 contadores. Vixe. E sabe que eu acho que o Skype Lar não para efeito, hein? Não para, não. Por que você fez isso? Ué, por que não? Ah, você tinha várias cartas de curar já na mão. Não, curar é pros fracos. Tô ganhando a partida aqui. O cara não tem nenhum inkey do outro lado, Guto. Pelo amor de Deus. O que, é que o cara quer fazer aí, sem nenhum inkey? Você enfrentou um Vulcânio, um Vikavolt que travou e agora uma Ultra Necrosa que travou também. Não é verdade. Aí, portal, olha o que, é que ele quer fazer. Olha o que, é que ele queria fazer. Como não é verdade, velho? Não é verdade. Ai, ai, ai. Nossa! Será que a gente vai tomar... Qual GX que a gente vai tomar, hein? Mano, reze pra ser um eclipse. Não foi GX, hein? Não rolou GX hoje. Eu nem curava. Você não daria acerola? É que você não tem energia. Cura porque você não tem energia. Senão eu não curaria. Véio. Pra ele dar o GX. Porque ele não mata com o ataque normal, ele só mata com o GX. Acerola, mano. Ah, beleza. Dá acerola. É porque com o ataque GX ele não te matava. Ele só, quer dizer, ele só te mata com o GX. Então. Não, mas dá acerola mesmo. Agora a pergunta é, farpa ou não, faixa? Faixa. Na faixa. Se qualquer coisa a gente vai matar de Wishwashinho nessa gameplay, você não tá percebendo isso. O Wishwashinho com a faixa uma energia é 51. Jesus Cristo. Você acha que é pouco, né? Mas lá do base 7, uma energia pra 50 de dano é uma coisa surreal. Não importa se você tem 30 de vida. Nossa, você não tinha cura e ele manda uma dessa. Mano, é muita sorte, velho.
não baixa outro Wishwash. Não baixa esse Wishwashinho. Tá, vou só ganhar então, porque é o que eu faço contra esse deck. Ah, bom. Tá tudo bem. Porque beleza? Ele vai... Sim, só bate, porque ele vai matar o... Ele vai dar GX. Tá tudo bem, eu vou só ganhar. Oh. Sabe qual é o pior? Você consegue repor todos os bichos achinhos, cara. Consigo, eu tenho 15 macas só na mão. Nossa. Nossa. E aí, amigo? Será que ele vai percebeu ser... que ele pode dar o GX? Acho que sim, mas é porque não parece ser uma boa play, sinceramente. Aí, ó, bateu. Como não parece uma boa play, mano? Você compra 3 prêmios. Parece uma boa play, não, Guto. Queria comprar uma energia, viu? Pra ser bem sincero. Olha só. Peraí, você perdeu! Você perdeu o jogo! Por quê? Porque ele vai dar GX e matar os 3 de Wishwash, e o Wishwash grande vai ficar no range de morrer. Não, eu posso dar max potion e não perco. Jesus! Nossa. Calma, tá tudo bem. Tudo bem, dá max potion. Eu não comprei energia, que pena. Nossa, ainda bem que eu vi isso, mano. Não, ninguém vai perder nada aqui, não. Passa, passa, passa. Calma aí que eu vou gastar carta. Não, nem baixo, não. Só passa. É porque eu preciso comprar uma energia no próximo turno. Não tá fácil, não. Nossa, mano, você quase perdeu. Não é verdade isso, viu, galera? Ele tá... É... Fake news! Ah, tá. Eu, por mim, teria baixado outro Wishwash aqui pra deixar ele nessa play aí, ó. De achar que o GX é top. Aí depois um boost ele ganha o jogo. Aí é muito normal essa frase, né? Se tiver o Guzman, ganha. Ele não, ele gastou um Guzman. Mas ele já gastou 6 energias e ele não tem nenhum Malamar. Tudo bem, você ia arriscar ele ter uma energia e ganhar o jogo. Eu tô chateado, sim. Porque é um Ultra Necrozma. Agora que eu vi um bagulho, hein? A gente foi meio, pô. Ah. É, a gente não, a partida não tá abaixo de 3 frames, ele não pode dar GX. Ah, é? É. Nossa. Agora que eu reparei. Poxa, Guto, caramba. Agora baixa o Wishwashinho. Agora que eu vi isso, pode baixar o Wishwashinho, ligar todos os tu aí. Eu não tinha reparado nisso. Mano, é que é tão atípico o Ultra Necroz mandar o GX que eu nem vi. Não vem com esse papo, não. Liga de qualquer lugar aí. Tá faltando concentração. E Cynthia. Nem dá esse pop-ed. Compra uma energia, caramba. Mosquei. A gente não morre no próximo turno. Caramba, qualquer coisa a gente pega essa cerola, dá no Shiny X. No Dedenny GX. Compra cartas infinito e vai comprar a energia que a gente precisa. Lá vem ele de Tapulele pra vencer a partida, hein? Seja lá o que for que essa Tapulele faz pra vencer a partida. Eu acho que esse Wishwash não morre, não. Morre, ele tem 190 de vida, cara. Não, ele depois morre. De... Esse turno não morre. Não, então gostei. Gostei porque a energia de água tá no top deck. Ou tá na minha cerola. Agora morre. Peraí, se ele ligar... Não, não morre, não morre, não morre. Fácil! Como tirar a doce de uma criança que tá olhando, mano, pro lado. A gente não conseguiu ver os Malamar. Não, mas ele não ia fazer Malamar. Malamar é não. Tomar Guzma e perder. Eu que ia fazer o Malamar. Por que que precisava fazer o Malamar? Ele nem precisou, ai, ele. Meu Deus.
Ele quase ganhou sem o Malamar, mas fazer o quê? Infelizmente não dá pra ganhar do Wishwash Hit, tem vários decks que não dão. A não ser que você esteja de Rayquaza e dê sorte, que foi por sorte, claramente. Milhares de pessoas assistiram e viram que foi sorte, Guto. Seja sincero. É. Pode assumir que foi sorte. Pode assumir que foi sorte, Guto. O Guto já falou isso na gameplay, ele não precisa repetir. Ele sabe que foi muita sorte aí a gente não ter conseguido ganhar aquela partida, infelizmente. Mas a gente sai daqui com saldo positivo, que não tinha como acontecer um resultado diferente com esse deck do Wishwashi. Não tinha. Sem Machoke, porque Machoke é ruim. Você falou que era ruim. Machoke é ruim. Eu gosto do Machoke. Não, Machoke é ruim. A gente veio aqui com um deck de Wishwashi puro. 4-4 Wishwashi. Eu só aceitei gravar isso. A gameplay se não tivesse Machoke. Se tivesse Machoke, eu não ia gravar, não. É muito ruim assim. Machoke, velho. Machoke é topíssimo. Só que o Sky Pilar é bom. O Sky Pilar só não dá certo porque o Rayquaza tava em casa, né? O cara aí mata o Machoke e depois faz o bagulho. Não, suave. Show de bola. Dá certo. Mas aí é um rolê, né? É um turno a menos, pô. É a bait, cara. Em vez de bater em um bichinho que tinha que bater no bichinho ali certo, ele vai bater no Machoke. Perdeu um turno. Você não mata um Tapu Koko. O Machoke, acho que se bater esse pá até mata, hein? Mas vai que mata. Mas não vai matar, não. Tá tudo certo. Gente, espero que vocês tenham gostado da gameplay do Wishwashi. Acabou que demorou muito, mas finalmente a gente conseguiu trazer essa gameplay aqui pro canal. Tamo junto. Não se esqueçam, Facebook do Guto na descrição do vídeo. É, link pro Padrim na descrição. E também, se você quiser cartas avulsas, tudo mais, com a Playground, tá aí também o link na descrição. Provavelmente esse vídeo vai estar saindo durante o final de semana, então já vai estar rolando encontro de inscritos e League Cup em São Paulo. Mas, por acaso, se você não estiver sabendo desse League Cup, lá na Playground vai ser o maior League Cup do Brasil. Aguardo todos vocês lá, beleza? Tamo junto. Guto, valeu demais pela participação no vídeo, velho. Tamo junto, é nóis. Valeu. Então é isso, espero que todos vocês estejam passando por um ótimo dia. Fiquem com Deus. Aquele abraço e Bro Fish dos Brothers pra encerrar. Tamo junto, valeu.